To Bernardo Silva, switch flank from the left. This is Danilo. Danilo, shot on. Danilo's goal to open the scoring for Manchester City. What a strike from Danilo! A terrific hit from the Brazilian. In at left back today. Parabéns, Danilo, da Premier League. Como você se sente? Obrigado. É, muito satisfeito, muito contente. Né? Na verdade, foi uma temporada longa, a gente passou a maior parte dela na frente, mas. E que, o que pode parecer que foi fácil, mas na verdade foi muito difícil, então isso vem valorizar ainda mais a nossa conquista. Ontem, o, o resultado, onde você viu, onde você estava? Eu estava em casa, na verdade, tava, tava, nem estava assistindo o jogo na primeira parte, estava vendo desenhos com meu filho e tudo. Depois, meu amigo falou: olha, foi gol. Eu desci para ver e pronto, a partir daí já estava quase no final do jogo. É, já comecei ali a, a secar um pouquinho, na verdade, e, e deu certo. E como que você vai celebrar isso aí? Ah, na verdade, ontem foi comecei a celebração mesmo junto da minha família, minha esposa, meus amigos e meu filho, porque na verdade depois do, do, dos meus companheiros de equipe são os que estão mais tempo comigo, são os que me entendem melhor. Então nada mais justo do que celebrar com eles. E a partir de agora, cada dia é uma comemoração diferente. Foi uma longa temporada, como você disse, que parece ser fácil, mas na verdade eu acho que a gente tem que ressaltar como vocês ganharam né, a, a Premier League. Eu acho que vale ressaltar isso. Né? Acho que foi bacana a maneira como nós jogamos. Na verdade a gente tentou impor um, um jogo diferente, foi aquilo que o Pepe propôs para nós, aquilo que os jogadores abraçaram e, e eu acho que deu muito certo. Acho que a gente conseguiu mostrar um futebol bonito, um futebol agressivo, um futebol. Onde a gente buscava sempre o gol, sempre vencer, e eu acho que é isso que isso fez com que a gente tivesse uma boa vantagem na maioria dos jogos, que faz com que os fãs também sempre nos apoiem. E você esperava, na sua primeira temporada, já ganhar o título? É, na verdade, esse foi um dos motivos pelo qual eu assinei pelo Manchester City né? pelo projeto, pelos jogadores que aqui tinham, pelo treinador e pela ambição de ganhar, de ganhar coisas grandes. Né? A Premier League é. É, dos maiores, dos maiores torneios do mundo daqueles que é mais valorizado então é isso que a gente queria ganhar também então está é, dentro das, dentro das expectativas. e o que, que momento você destacaria nesse primeiro ano? Ah, eu acho que foi muito importante foi muito importante para nós o jogo após as derrotas né? é, Por exemplo a gente vinha de uma sequência muito grande de jogos de vitórias, e a gente empatou contra o Crystal Palace, né? então a partir daí podem surgir alguma, algumas dúvidas uh, da parte externa, daqueles que não acompanham nosso trabalho no dia a dia, mas nós nos juntamos, sempre tivemos juntos e sempre demos a resposta no jogo seguinte. Acho que isso foi muito importante para a gente continuar sempre pensando adiante na temporada. Hum. O Pepe sempre atribui o sucesso do time aos jogadores, mas o que vocês, jogadores. É... É, teria para dizer do Pepe, como como, como é o p dentro do vestiário, como que ele que ele leva esse time? Ah, ele é o carro-chefe, né, na verdade. Ele tem uma ideia muito clara de futebol, né, ele tem um, um pensamento muito objetivo quanto a isso, e claro, quando os jogadores abraçam e, e respeitam a ideia dele, eu acho que tem muita chance de dar certo como deu esse ano, né. O Pepe é um cara super competitivo, um cara que quer ganhar Uh, para o Impa, um joguinho de 5 contra cinco, que é ganhar tudo, e eu acho que ele conseguiu passar para a maioria do elenco, se não para todos, essa, essa competitividade que ele tem dentro dele, e eu acho que isso foi extremamente importante para a gente conseguir as conquistas que a gente teve nessa temporada. E espero que a gente possa continuar sempre nesse caminho, porque uh, para você ganhar em alto nível é sempre importante manter a competitividade interna no nível muito alto. É, suponho que agora a motivação principal é tentar a sua vaga. Na Copa do Mundo. Né? O que, que você espera nesses cinco jogos? O que, que você quer que é mostrar para o Tite nesses cinco jogos que restam? Essa é uma resposta bem, bem fácil de, de, de poder fazer porque é, acho que eu não tenho que fazer nada diferente daquilo que eu fiz durante a temporada. Nós ganhamos dois troféus, é, chegamos às quartas de final da Champions League, mostrando um futebol muito bacana de se ver todo o elenco. Então, acho que é manter todo, aquilo, todo aquele trabalho que eu fiz durante a temporada. Não serão cinco jogos, um mês que vai poder convencer ou não um treinador a te chamar para a Copa do Mundo ou mudar aquilo que ele tem pensado. Não é só manter o trabalho, manter a seriedade, manter o nível de acerto que eu venho tendo junto com toda a equipe e claro se no final eu tiver a oportunidade de jogar a Copa do Mundo sem dúvida nenhuma eu vou ficar muito satisfeito é claro o Brasil sempre é um dos favoritos na Copa mas o que, que você acha desse grupo específico o que, que qual o que, que você sente que o Brasil vai alcançar essa esse mundial a expectativa é muito alta né pelo aquilo que o Brasil fez na na, na, na qualificação é, além da qualidade que é extremamente alta dentro do grupo da seleção brasileira hoje é um comprometimento muito grande por parte de todos os jogadores, uh, digo dos que costumam e sempre, daqueles que vão vez vez ou outra, uh, de toda a comissão técnica. Uh, acho que o Tite conseguiu. O Tite tem um trabalho muito bacana, que ele cuida de todos os detalhes. É um cara perfeccionista, um cara muito sério. E dentro disso, acho que trouxe agregou muito valor para a seleção brasileira. Então a expectativa é muito alta, não só externa, como de todos os jogadores, de todo mundo que está dentro. E a gente espera, digo a gente, porque também me considero parte desse grupo, por ter feito parte da qualificação, dos amistosos, preparação, enfim. A gente espera poder fazer um bom trabalho, todos juntos. E claro, chegar o mais longe possível, que seja conquistar o título da Copa do Mundo. O que, que vai ser... É, as, os seus objetivos para a próxima temporada, Daniel? <laughs> é, eu quando cheguei aqui muita gente me perguntou, Daniel, já ganhou duas Champions League, já foi campeão nacional por onde passou, Libertadores da América, enfim, títulos de muita expressão. Eu, como, qual que é o seu objetivo ainda? Meu objetivo é sempre ganhar, cara. Eu sempre é, o próximo jogo, o próximo torneio, eu sempre sempre tenho uma ambição de vencer. Sempre comemoro como se fosse o maior do mundo. A gente, a gente venceu a Carabao Cup há algum tempo atrás, o que é considerado para muitos a competição de menor expressão dentro do, dentro do país. Mas para mim foi uma conquista gigantesca, eu não tinha no meu currículo. Foi uma, uma jornada que não foi fácil, enfrentamos jogos difíceis, enfrentamos um adversário na final também complicado. Então, sabe, é, meu objetivo é sempre ganhar. Eu valorizo cada conquista, eu valorizo cada troféu, porque é para isso que a gente joga, entendeu? Para se divertir no dia a dia, para poder, sabe, desfrutar de cada momento, mas para no final vencer. Muito muito bem, para acabar, você tem alguma mensagem para os fãs? Ah, só agradecer a todos os fãs do, do City, porque realmente essa temporada foi incrível. Os momentos onde a gente teve um pouquinho para baixo, eles nos ajudaram a levantar sempre. Uh, os últimos jogos onde a gente perdeu em casa com o United e com o Liverpool eles foram incríveis fizeram uma atmosfera incrível para nós jogadores, uh, nos respeitando e nos apoiando até o final. Então, thank you, City fans.